Olá, segundo ano, como estão, meus amores? Vamos lá para mais um momento aí de muita aprendizagem. Então, a nossa aula de hoje está muito legal, tá? Porque, pró, olha lá, é na área de matemática e ciências da natureza e o nosso tema é jogo da batalha. Então, a gente vai aprender aí um pouquinho, tá? Sobre esse jogo, que é um jogo de cartas. Mas vamos lá, vamos seguindo aqui e aí eu vou explicar para vocês como é. Mas ó, tenho certeza que vocês vão se divertir, tá? Mas antes, olha lá, a gente vai fazer a leitura desse livro, ó, O Jogo e a Bola. E a Pró escolheu essa leitura porque ele também fala de jogo, que é o nosso tema, né, de hoje. Então deixa a Pró compartilhar a tela aqui com vocês da nossa leitura. Tá? E em seguida a gente dá continuidade à nossa aula. Vamos lá? Então, deixa a Pró colocar aqui em modo de apresentação, que vai ficar melhor aí para o segundo ano ler, tá bom? Então, O Jogo e a Bola, de Mari França e Eliardo França. Então, olha lá. A cutia gritava: "Viva! Viva! Viva!" O pato ouviu e saiu do lago. O gato ouviu e saiu do mato. Então, olha lá. O tucano ouviu e pulou do galho. Todos foram ver a cutia. E será que a cutia estava tão feliz assim, ó? A cutia pulava e falava: "Viva! Viva! Eu tenho uma bola!" O pato teve a ideia de inventar um jogo. Eu chuto com meu pé de pato, o gato bate com seu rabo de gato e o tucano rebate com seu bico de tucano. Então, ó, já criaram ali uma brincadeira com aquela bola, né? Um jogo. Ele levantou o pé. Um, dois, três e já! Mas a bola rolou antes, ó. Eita, e aí? Não esperou nem ele chutar. E o pato deu um chute no ar. A bola rolou sem parar. Olha lá. Oh, coitado do pato. A cutia corria atrás da bola. E o pato corria atrás da cutia. O gato corria atrás do pato. O tucano voava atrás do gato. Onde a bola vai parar? Parou na beira do lago. E, para espanto de todos, era o tatu bola. E não era uma bola, ó. Era o tatu bola. Por isso que ele conseguiu rolar ali. E aí, vocês gostaram da história? Então ela falou aí a respeito de um jogo, né? Primeiro, o nosso personagem ali, a cutia, ela pensou que era uma bola, que ela agora tinha uma bola, e aí os outros animaizinhos começaram, né, a criar ali um novo jogo. Só que não era uma bola, né? Era o tatu bola, e ele saiu correndo, rolando ali. E depois eles descobriram que, na verdade, era um animalzinho. Mas vocês sabiam que não existe somente jogo de bola? Sabiam que existem outros recursos que nós podemos utilizar para jogar além da bola? E hoje a prova vai apresentar um jogo para vocês, ó. É o jogo da batalha. Então você já conhece esse jogo? Como é para o jogo da batalha? É um jogo de cartas, onde o objetivo é formar pares de cartas de maior número. Então, é um jogo de cartas. Então, a gente vai utilizar ali, ó, o baralho. Quem já conhece o baralho? Levanta a mão aí para prover. Ah, o baralho, né? É muito conhecido. Eu mesma tenho um baralho, né? Que eu jogo lá na escola junto com os meus alunos, né? Então, às vezes a gente coloca ali uns jogos nas aulas, ou a gente joga ali na hora do recreio. Tá? Não só baralho, mas outros jogos, né? Dominó, ludo, e hoje a gente vai falar do baralho.
A cada rodada, quem formar o número maior de par de cartas vai ficar com par. Ganha quem acumular mais pares de cartas. Então, esse é o jogo da batalha. Então, como é que vai funcionar a pró? Eu preciso de pelo menos duas pessoas para jogar, né? Eu e mais uma pessoa. E aí a gente vai retirar um par de cartas que vai estar virado para baixo, tá? E aí a gente vai somar. Então, digamos que eu tirei a carta número 2 e a número 3. Então, quando eu somo, né? 3 mais 2 igual a 5. Só que se a pessoa que estiver jogando comigo tirar a carta 3 e a carta 5, 5 mais 3 dá 8. Então, quem ganhou, né? Essa rodada foi ela, tá? Então, ó, jogadores, dois ou mais, material, baralho. Se o jogo for em duplas, podemos utilizar um baralho de cartas, tá? Então, caso o jogo tenha mais de duas pessoas, aí é melhor usar mais de dois baralhos. Por quê, Pro? Vamos ver. Então, para a gente entender essa recomendação de usar um ou mais jogos de baralho, a gente primeiro vai conhecer o baralho, tá? Então, olha lá, o baralho é um jogo de cartas, geralmente composto por 52 cartas. Existem também baralhos com 56 cartas, existem baralhos com 78 cartas, existem vários tipos diferentes de baralho. Quem tiver interesse, tiver acesso, quiser, pode também estar pesquisando aí quais são os tipos de baralho que existem. Geralmente, nós utilizamos aqui o baralho de 52 cartas, tá bom? Há indícios que o baralho tenha surgido na China, juntamente com o papel, ou ele também pode ter surgido em países árabes, não se sabe ao certo. Geralmente, o baralho faz parte de diversos jogos e brincadeiras pelo mundo. Então, há várias pessoas aí brincam de baralho. Existem diversos jogos utilizando as cartas do baralho. A ProHoje vai mostrar um jogo, tá? Que é o jogo da batalha, mas existem outros jogos, como por exemplo, aqui são alguns, tá? Que a Pro trouxe. Existem ainda outros jogos, tá bom? Canastra, cancan, burro, buraco, paciência, pôquer, truco, pife, rouba-monte. Então, existem ainda outros jogos, tá? Existem vários jogos de baralho, certo? E o baralho, ele é formado por naipes, que são essas representações, ó, os desenhos aqui. Então, nós temos quatro naipes aí no baralho que nós utilizamos no nosso dia a dia, tá bom? Então, ó, ouros, que é representado aqui, ó. O naipe de ouros é representado por esse símbolo que lembra um balão, tá bom? Copas, o naipe de copas é representado pelo coração. O naipe de paus, que é representado aqui pela árvore. E o naipe de espadas, que é representado aqui, ó, por esse. É um coração de cabeça para baixo, né? Com essa pontinha, tá bom? Então, são quatro naipes aí no baralho. O naipe de ouros e de copas, ele tem a cor vermelha e o naipe de paus e de espadas tem a cor preta, tá bom? E sobre os valores, né, Pro, nas cartas aqui, a gente precisa saber que é importante. Por quê, Pro? Porque a gente vai depois somar os pontos que a gente tirar nas cartas. Então, a gente precisa saber quanto vale cada carta. Até porque no baralho nós temos cartas que não tem número, tem letra, mas ela tem um valor. Então, olha lá, os valores numéricos vão de 2 a 9. Então, se a gente for organizar por número, a gente tem as cartas em cada naipe, tá? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10, tá? Aí você me pergunta, ó, Pró, não tem um, não, que a senhora contou aí do 2 até o 10. O 2, ele vai vir aqui, ó, na carta de ás. Essa carta de ás tem uma letra A. Na hora que eu estiver jogando, eu vou mostrar. Deixa eu mostrar logo aqui. Olha lá. Essa é a nossa carta de ás, ó. Vamos ver se o segundo ano consegue visualizar aí. Ó.
Tá vendo que tem a letra A? Então, essa aqui representa o número 1. Essa letrinha A aqui, ó, se eu tirar, é o número 1, tá bom? A gente também tem, ó, um valete que é representado pela letra G e que vale 11. Então, deixa para mostrar aqui para vocês. Esse é o valete, ó, de copas, tá? Eu tô aqui com as cartas do naipe de copas. Olha lá, letra G. Ele vale 11, tá bom? Ele vem depois do 10. Uma rainha que é representada pela letra Q e vale 12. Olha lá a carta da rainha, que vale 12. E a carta do rei, tá? Que é representado pela letra K e que vai valer aí 13 pontos, tá bom? Então, isso, pessoal, em cada naipe, certo? Aqui eu mostrei para vocês só o naipe de ouros, mas a gente tem as mesmas cartas ali no naipe de. Oh, perdão, eu mostrei o naipe de copas, não foi? Copas. Mas a gente tem no naipe de ouros, no naipe de espadas e no naipe de paus, tá bom? E nós temos também a carta coringa. Eu vou até mostrar aqui para vocês, ó. A carta coringa, ela não tem um valor exato, mas pode mudar aí alguns jogos, né? Os rumos de alguns jogos. E a gente não vai utilizar no jogo da batalha. Essa é a carta coringa. Geralmente, cada jogo vem com duas cartas coringa, ó. Observe, ela só tem aqui, ó, o desenho. Ele também é chamado de Joker, né? E ela só tem o desenho do coringa, que seria a representação aí do bobo da corte, né? E aí, ela não tem, apesar dela ter esse desenho, ela não tem um valor específico, tá? Mas existem alguns jogos de baralho que essa carta pode mudar completamente o rumo aí dos jogos. Como assim, Pro? Por exemplo, no Rouba Monte. Se tiver algum aluno aí que sabe jogar Rouba Monte, comenta aqui embaixo. O Rouba Monte, a gente vai pegar o monte, né? Se a gente tiver com a carta do mesmo naipe do monte. Então, se o monte está comigo. E eu estiver jogando, né, com Noelma e a carta do monte que está comigo for do naipe de ouros, por exemplo, se ela tiver uma carta de ouros, ela consegue pegar o monte. Mas se eu tiver com a carta coringa ou se Noelma tiver com a carta coringa, a gente consegue pegar ali o monte independente de naipe. Até porque coringa, né, não tem naipe. Então, a gente consegue até ganhar o jogo, ó, se a gente estiver na última rodada com o Coringa na mão, tá bom? Agora, nesse jogo que nós vamos jogar agora, a gente não vai usar porque Coringa não tem aí um valor exato, não tem como a gente somar, tá bom? E agora, a gente vai jogar um pouquinho, eu vou mostrar para vocês como é o jogo da batalha, tá bom? Então, vamos lá? Então, segundo ano, olha lá. Eu coloquei aqui, eu trouxe o baralho para a gente jogar e eu convidei uma colega que está aqui, que vai formar a dupla comigo, tá bom? Então, como é que a gente vai jogar, Pro? A gente pode bater par ou ímpar, tá? Para ver quem vai começar. Quer par? Tá. Então, a Pro é o ímpar e a colega aqui é o par, tá bom? Então, vamos ver? Pronto, então ela ganhou. Então, o primeiro par quem vai tirar é ela. Pode tirar duas cartas. Qual foi a carta? O Seis 6 e o cinco. e o 5. Quando a gente soma o 6 com o 5, quanto dá? Seis com cinco, deixa eu ver. 11. 11. Então vamos ver agora. É a vez da Pro. Ó, eu tirei o 7 e eu tirei o 6, tá? Olha lá. Então, quando a gente soma o 7 e o 6, quanto é que dá? Então, a gente pode fazer, né, a conta utilizando algumas estratégias, contando o dedo. Então, contando, deu 13. Então, aqui eu tirei o 13 e ela tirou o 11. Então, quem foi que tirou a maior pontuação? Fui eu, né? Então, os pares, ó, vão ficar para mim, tá?
E aí, aqui eu já consegui, ó, formar dois pares, tá bom? Então, vamos continuar. É a vez dela. Seis. Nove. Nove com seis dá 15. Agora, vamos ver a pró. O AIS. Lembrando que o AIS vai representar aí o número 1, tá bom? Então, aqui eu fiz só um ponto. E o rei. O rei aí que vai representar é o número 13. E agora empatou. Não, não empatou, não. Deu 14. Quase que a pró empatou. Não empatou, não foi dessa vez. 14 é menor. Então, ó, os pares vão ficar com ela. Muito bem. Se tivesse empatado mesmo o segundo ano, se fosse uma situação de empate, o que era que aconteceria, pró? Cada um ia ficar com o seu par, tá? Ninguém ia ficar com dois pares. Eu ficava com meu par e ela ficava com o par dela. Tá bom? Então, vamos lá. Oh, é a sua vez. Já, a pró já ia passar na frente. A rainha, né? Que vale 12. E o valete. O valete vale 11. E aí? 11 com 12, 21. Pronto. Agora é a vez da pró. Errei, pró. Eita, pode Errei, acontecer. pró. Vamos de novo? 11 com 12 dá 23. Dá 23. Mas é assim mesmo, a gente vai contando e aí a gente acerta. Então vamos, ó, agora é a vez da pró. Olha lá, eu tirei, ó, o número 10. Agora a gente pode pensar, se ela fez 23 pontos para que eu possa fazer um número, para pelo menos empatar com ela, qual carta será que eu teria que tirar? Ela tem 23 pontos, eu também já tenho 10, eu precisaria tirar aí o rei que vale 13 pontos. Será que eu consigo tirar aqui um rei? Não foi dessa vez, ó. Eu tirei a carta 9. Então, ó, quando eu somei aqui, deu 19 pontos. Então, ó, o par vai ficar com ela, tá bom? Vamos só mais duas rodadas. O que é que você acha? Que o jogo tá E divertido, né? vamos 8 e 5. 8 com 5 dá 13. Agora vamos ver a pró. Segundo ano torce aí para pró, porque ela já tá cheia de par. O 5, olha lá, para eu tirar aqui, ó, um número maior que 13, eu vou ter que tirar aqui pelo menos quanto? 9, tá? Se eu tirar 8, vai empatar. E se eu tirar 7, a minha soma vai ser menor do que a dela, tá bom? Vamos ver quanto a pró tirou? Ó, o 7, então, ó. Eu sei aqui, ó, o 7 mais o 5 deu 12. 12. Então, ó, o par é dela. É, a última agora para o segundo ano, ver como é. Olha lá, é o rei, é o rei aqui, ó, que vale 13, tá? E ó. E a rainha, as duas cartas de maior valor, a rainha, ó, o 13 do rei, mais o 12 da rainha. 13 com 12 dá 25 pró. 25. Eita, será que a prova vai fazer 25 pontos? Ó, para isso. A prova já tirou o número 3, ó. Vamos ver qual é a próxima carta. O número 2. Então, aqui, ó, deu 5. Então, os pares, ó, vão ficar com ela. Então, ó, agora, colega. Você pode olhar quantos pares você fez. Você pode contar para ver quantos pares você fez. Olha, pró. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7. Sete pares. Eu fiz dois pares. Desses sete pares, qual foi o par de maior pontuação?
O pá de maior pontuação foi 25. 25. E o meu pá de maior pontuação foi aqui o 13, certo? Então, conseguiram ver, segundo ano, como através de um jogo a gente consegue até ó, fazer somas, né? Aprender matemática brincando. Então, vamos lá, vamos dar continuidade à nossa aula. Então, segundo ano, vamos lá? Vamos conversar um pouquinho, né? Vocês gostaram do jogo? Vocês já conheciam, né, o jogo da batalha? Já tinham brincado de jogo da batalha? É bem legal, né? É, vocês podem definir quantas rodadas vocês vão fazer, ou podem fazer até com o baralho todo, tá bom? Não tem problema, a gente fez aqui uma demonstração para vocês, a gente não chegou a utilizar ali todas as cartas do baralho, mas vocês podem utilizar todas, tá? Podem definir quantas rodadas vocês vão fazer, né, para cada jogador. E é um jogo muito legal, que estimula aí também, né, a questão aí, da adição, principalmente, né? Da gente somar ali os pontos. E como a gente está falando de uma turma de segundo ano, onde nós temos alunos, né, menores, que ainda estão se apropriando aí da adição, de como é que eu vou somar esses valores, né? Se ainda tiver com dificuldade para fazer cálculo mental, não tem problema nenhum. Você pode ó, contar nos dedos, tá? Ou você também pode jogar ali com papel e lápis do lado e ir anotando, fazendo os cálculos, fazer desenho de palitinho, tá bom? Não tem problema, vocês podem utilizar estratégias ali para fazer esse cálculo da maneira, né? Com a estratégia que vocês costumam utilizar. Quem já souber fazer aí o cálculo mental, também pode fazer com cálculo mental, tá bom? E agora? Vamos conversar um pouquinho sobre o jogo. Quem foi que ganhou esse jogo? Fui eu ou foi a colega que estava jogando comigo? Então, ó, quem ganhou esse jogo foi a colega, né, que estava jogando aqui comigo, tá bom? E quantos pares de cartas nós fizemos? Cada uma. Então, a colega fez, ó, 7 pares de cartas. E eu fiz só 2 pares de cartas. Como a regra diz que ganha quem tiver mais pares de cartas, ela ganhou, tá? E qual foi a maior pontuação de cada jogador, ou seja, minha e da colega? Então, da colega, qual foi a maior pontuação? Da colega que estava jogando com a Pro, a maior pontuação foi 25, porque ela tirou as 2 maiores cartas ali do baralho, né? Que foi o rei e a rainha, tá? Já a minha maior pontuação foi ali o 13, né? Que foram as 2 maiores cartas ali que eu consegui tirar, tá bom? O 13 não, o 14, né? Agora eu me lembrei que eu tirei um 14 que eu pensei que eu tava, que eu tinha até empatado com ela. E só falando mais uma vez, tá? Do empate, se acontecer aqui... A Pro se equivocou, achou que tinha acontecido empate, mas não foi. Mas isso pode acontecer, tá? Se acontecer um empate, lembra do que a Pro falou. Não tem vencedor nessa rodada. Eu fico com o par que eu formei e a pessoa que está jogando comigo fica com o par que ela formou, tá bom? E agora a gente vai problematizar esse jogo. Vamos falar aí, né? Eu estava fazendo, né, segundo ano, umas correções de umas atividades de uns alunos meus aí do segundo ano, onde a gente falou um pouquinho sobre o jogo da batalha. E eu queria pedir ajuda agora dos alunos do segundo ano da rede municipal de Feira de Santana para me ajudar a fazer essa correção. Quem gostaria de me ajudar? Quem gostaria de ajudar a Pro a fazer essa correção? Levanta aí a mão para prover. Deixa eu ver. Ah, então vamos, ó, vai ser bem legal. Então, olha lá. Lívia e Joaquim estavam brincando de jogo da batalha. Veja os pares de cartas deles nesta rodada e responda quem ganhou o jogo. A gente vai circular o nome, tá? De quem ganhou aí o jogo, certo? Então, ó, Lívia retirou aqui as cartas, ó, As e Rei, tá bom? Então, a gente vai fazer a soma, certo? Como é que a gente vai somar, Pro? Eu sei que o As vale quanto? Vale 1. E o Rei
é a maior carta aí, que tem um valor de 13. Então, Lívia fez aí 14 pontos, não foi? Pronto. Agora, vamos fazer a soma das cartas de Joaquim, tá? Joaquim tirou os números, ó, 3 e 9. Quando eu somo, tá? Lembrando, para somar, vocês podem utilizar a estratégia que vocês quiserem, certo? Quando eu somo o 3 mais o 9, quanto é que dá? 12. Então, Lívia tem 14 pontos e Joaquim tem 12 pontos. Quem foi que ganhou essa rodada? Então, quem ganhou, ó, foi Lívia, tá bom? Olha lá. E quantos pontos Lívia fez a mais do que Joaquim? Continuando ainda, ó, com a mesma questão ali do jogo de Lívia e de Joaquim. Então, lembrando que Lívia fez 14 pontos e Joaquim fez 12 pontos. Então, quantos pontos Lívia fez a mais? E aí, a gente pode contar nos dedos? A gente pode usar, pode contar, fazer ali os palitinhos? A gente pode usar várias estratégias, tá? A gente pode usar os dedos, inclusive, ó, das mãos e dos pés, se precisar, tá bom? Então, vocês podem usar a estratégia que vocês quiserem. E quem já souber, pode fazer também o cálculo mental, tá bom? Então, se Lívia tem 14 pontos e Joaquim 12, Joaquim tem 12 pontos. Quantos pontos falta aí para chegar em 14? Então, 12, né? 13, 14. Então, são, ó, dois pontos aí de diferença, tá bom? Então, vamos continuar falando mais um pouquinho. Ó, a gente tem ainda aí uma outra atividade que eu preciso pedir a ajuda do segundo ano para fazer a correção, ó. Bruno e Marcelo estão brincando com o jogo da batalha. Em uma rodada, Bruno tirou as cartas 6 e 9 e Marcelo tirou as cartas 7 e 9. Quem ganhou a rodada e com quantos pontos a mais? Então, como é que eu posso, ó, responder essa atividade? Vamos ver aqui como foi que os alunos pensaram. Então, Bruno, ele fez aqui as anotações, ó, dos pontos que ele fez. Então, na primeira carta, ele tirou aqui, ó, 6. E aqui ele anotou 6, né? Fez 6 palitinhos. E na segunda, 9. Tá bom? E aí, como é que eu vou fazer para contar tudo para ver quantos pontos ele fez, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, ele fez aqui, ó, 15 pontos, certo? Agora vamos ver Marcelo. Olha lá, Marcelo também anotou, tá? Usando a mesma estratégia de Bruno. Então, vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E a segunda carta que ele tirou, que foi 9, né? Então, a gente continua. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, Bruno fez 15 pontos. Marcelo fez 16 pontos. Quem ganhou essa rodada? Foi Bruno ou foi Marcelo? Quem ganhou essa rodada foi Marcelo. E foi com quantos pontos de diferença? Um pontinho, porque ele fez, Bruno fez 15 e Marcelo 16, né? Então, eu tenho 15 aqui para chegar em 16, 1. Aconteceu, será que aconteceu essa situação aqui no jogo da Pro? Será que aconteceu? Teve uma situação aí que quase, né, a gente empatou. Foi por um ponto que não teve ali um empate. Se Bruno também tivesse tirado, ao invés de tirar a carta 6, aqui ele tivesse tirado, ó, o 7, o 7 e o 9, a mesma coisa aqui, ó, ele também iria empatar com o Marcelo, tá? No meu jogo aqui,
eu fiz 14 pontos e a colega que estava jogando comigo fez 15 pontos, tá? E aqui já foi, né, a diferença de 15 para 16, que é a diferença de um ponto a mais, tá bom? Nos dois casos, né, tanto no jogo aqui de Bruno e Marcelo, como no meu caso aqui com a colega que estava jogando comigo, a diferença foi de um pontinho, tá? Eu não empatei com ela por causa de um ponto. Olha lá, mais uma questão de duas alunas aqui que estavam brincando, tá? Tatiana e Larissa estão brincando com o jogo da batalha. Em uma rodada, Tatiana tirou as cartas valete e seis. E Larissa tirou dama e ás. Vamos compor os pontos de Larissa e Tatiana. Então, aqui, ó, Tatiana, tá? Como foi que a Pró separou? Então, Tatiana tirou valete e seis. Eu sei que o valete vale quanto? O valete vale 11, tá? Então, como foi que a Pró fez essa composição? 11. 11 é igual a 10 mais 1. Então, a Pró colocou aqui, ó, 10 mais 1, que vai dar 11, certo? E mais a carta 6, que ela tirou ali junto com o valete. Quando somou isso tudo, ó, deu 17. Aqui a gente fez pelo método aí da composição. Agora vamos ver Larissa. Olha lá, Larissa tirou ali, ó, a dama e o ás. Então, a dama vale 12 pontos, tá? Então, como foi que a Pró fez? 12 é igual a 10 mais 2 e o ás que vale 1. Então, 12 mais 1 é igual a 13. Então, nessa rodada aí, quem ganhou foi Tatiana ou foi Larissa? Nessa rodada, quem ganhou foi Tatiana, porque ela fez, ó, 17 pontos, tá? E Murilo e Luana estão brincando com o jogo da batalha. Em uma rodada, Murilo tirou as cartas rei e 8, totalizando 21 pontos, tá bom? Como é que eu sei, Pró? O rei vale 13, tá? Quando eu somo aí 13 com 8, dá 21. E Luana tirou as cartas 4 e 8, totalizando 12 pontos. Agora vamos decompor os pontos obtidos por ele, tá? Como é que a gente pode decompor? Lembrando que decompor é quebrar, tá? Então, olha lá. Os pontos de Murilo, ele fez 21 pontos. Então, como foi que a Pró fez essa decomposição? 10 mais 10 mais 1, tá? Eu separei aqui, ó, em grupos de 10, tá? Então, eu separei, eu consegui. Como eu separei em grupos de 10, eu fiz dois grupos de 10 e uma unidade que sobrou, tá bom? E Luana também, ó, Luana fez 12 pontos, eu separei, ó, grupos de 10. Eu só consegui formar um grupo de 10 e sobraram duas unidades aqui, tá bom? Então, a gente conseguiu fazer a decomposição dos pontos dos alunos. E aí, segundo ano, gostaram da aula de hoje? Legal, né? Olha só, quem brincar, tá, de jogo da batalha, quem gostou do jogo e resolver brincar, quem tiver baralho em casa, faz um vídeo, pede ao papai e mamãe para fazer um vídeo, tá? Postar lá no Instagram e marcar a Secretaria de Educação para a gente ver você jogando, brincando aí, né, de jogo da batalha, certo? Lembrando de usar as estratégias que vocês souberem, né, para fazer ali o cálculo, a soma, tá? Quem sabe fazer cálculo mental pode fazer, quem não souber pode até contar no dedo, pode pegar ali o lápis, o papel, desenhar palitinho, não tem problema, tá certo? E se ficou alguma dúvida, volta lá na nossa aula, na playlist do segundo ano, assiste novamente ou anota para trocar ideias com os coleguinhas ou perguntar ao seu professor na escola, tá bom? Segundo ano, um beijo, até a próxima aula, tchau, tchau!